boa abertura do lado direito para a chegada de Carlos Eduardo. É o Bangu tentando voltar para o jogo, tentou o toque de cabeça! Na marca dos 2 minutos, o cruzamento preciso, perfeito, Carlos Eduardo! E a cabeçada com mira laser, cabeçada fatal! Pagado geral para a rapaziada. Vamos ver essa chegada do Carlos Eduardo para o Luiz Felipe. Luiz Felipe, na arrancada do Carlos Eduardo, ele se posiciona muito bem, toma a frente do João Anderson. E mete a... Confiança sai com o Mateuzinho. Deu certo a jogada porque o Carlos Eduardo apareceu por ali, ficou com a bola, arrancou na força, levou, escapou do Cleiton, linha de fundo, cruzamento, é bom, olha o gol! Gol em cima dele, deu vantagem o Denis da Silva Ribeiro, ganha o Carlos Eduardo, leva na linha de fundo, evita a saída de cruzamento. Belo giro, hein? Belo giro do Carlos Eduardo. Deixou 2 para trás. Serious.